Thank you.
muito mais do que eu já fiz sendo. Talvez não tivesse como salvar Middlemont. Mas Altmont ainda existe. Graças a mim e a você. O que houve com você? Você é uma heroína. Fez a coisa certa. Isso aqui é seu. Eu não sou heroína, Sam. A decisão que eu tomei, me arrependi profundamente. Era só dar um salto e eu teria me salvado, Sam. Mas em vez disso, salvou a cidade. Mais do que isso, resgatou a esperança. Bom, agora só falta uma pessoa pra eu salvar. Vou fazer o Higgs se arrepender de ter me enfrentado. Matando ele? Não dá. Ele tá muito mais poderoso agora do que antes. Mas você conseguiria enfrentar ele, sem dúvida. Mas me promete. Promete que você não vai matar ele. Tem uma coisa que eu quero perguntar na cara dele. Não achei que fosse capaz de tortura. Agora sou. E quero saber por que ele me traiu. Um farão? Thank you.
Faz o mesmo pelos outros. Poxa, eu sinto muito ter preparado isso pros outros. Valeu demais mesmo. Boa, Zé.